Hey, aí, beleza? Vamos fazer esse glitch aqui hoje de como ter o peito e os braços invisíveis. Para estar fazendo isso, você vai estar precisando aqui ser primeiramente ser um chefe, né? Registrar aqui e ter um iate. Qualquer iate dá, desde que ele esteja essa piscina aqui de boas. E para fazer esse glitch, você vai estar precisando de duas coisas: do traje aqui macacão, que eu já salvei ele aqui para ficar mais fácil. Aqui, ó, eu já até salvei como glitch. Desse macacão vermelho aqui, se eu não me engano, ele é o primeiro. Você compra lá na loja, eu não vou ir lá porque eu já tenho ele aqui. E de estar colocando essa aqui, ó, luvas cirúrgicas brancas. Beleza, chegou aqui no iate, você vai estar com o traje normal. Aí você vai vir no seu inventário, acessórios, e deixar aqui em cima de luvas brancas. Aí você vai vir aqui, subir as escadas, beleza. Entrar aqui nessa piscina de boas. Aí você vai descer aqui até onde tiver auto-exibir na moto. Aí você vai ficar clicando X em cima. E durante 10 segundos, quer ver? Vamos lá então. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Beleza, fez isso. Agora você vem aqui em auto-exibir na aeronave e faz isso por mais 10 segundos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Beleza, fez isso, agora você volta, vem colete balístico, auto-exibir colete e faz isso por 10 segundos também. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Beleza, terminou aqui, agora você volta, vem chefe Secure Serve, gerenciar, estilo. E aqui que chegar aqui em trajes do chefe aqui, você põe um para a esquerda. Fez isso, agora você vai estar saindo da piscina aqui e parando exatamente em cima desse círculo aqui, ó, esse círculo luminoso. Aí parou aqui, você põe uma vez pra direita, né, que aí vai voltar o traje normal. Beleza, voltou pra cá, agora você vem, volta aqui, vai em inventário, acessórios, aí vai estar aqui luvas. Você pode ver que tá aqui falando luva cirúrgica branca e não tem luva. Aí o que você vai fazer agora? Apertar uma vez pra esquerda. Fez isso aí, como você pode estar vendo, já sumiu o peito e os braços aqui. Agora você pode estar personalizando o seu personagem do jeito que você quiser, fazendo um glitch de máscara, essas coisas. Mas eu aconselho você salvar o traje primeiro antes de ir modificando ele, porque alguma coisa pode dar errado se ele sumir. Mas é isso aí, o meu ficou esse aqui, ó. Deixa eu até mostrar aqui como que eu deixei o meu. O meu ficou bem daorinha aqui, eu gostei bastante, só não dá pra mexer nas luvas. Mas é isso aí, gostou, é like, falou.